Aqui na Domani, as vantagens surgem quando menos se espera. Nessa Toro, olha só. Oi, eu sou o Descontão. E nesse Mob. E eu sou a Caixinha. Este mês tem a dupla imbatível na Domani. Mobilike 1.0, entrada mais parcelas de R$490. Pra você PJ, produtor rural e microempresário, ainda tem um descontão de até 23% em venda direta. Comprando seu Fiat Zero, você concorre a um ano de combustível na promoção Tanque Cheio. Venha buscar o seu carro com a dupla imbatível Fiat Domani.